Estrela, o teu brinquedo de estar.
eles me expulsaram do colégio. Agora, eu fugi jamais, porque eu adoro estudar. Eu sou um cara estudioso, eu sempre estudei. Estou estudando ufologia agora. Estou ligado em ufologia. Tenho consciência que existem seres extraterrenos e seres intraterrenos, os lunares, coisas assim, seres de outras dimensões, seres, sabe? Então eu estou ligado na ufologia, na cosmologia agora, eu estudo sempre. Eu sou um estudioso, eu consigo ler 2 páginas por semana. We'll be right back.
All in all, it's just a hell of a break in the world.
Swiss biochemist by the name of Hoffman. First synthesis of the drug in 1938. Yeah. Lysergic acid, diethylamine tartrate, LSD 25. We'll be right back.
Papai, mamãe, vorrei o papai que foi tonai. Russo tudo de pano.
They just strut. What the fuck? Thank you.
Yeah.
Psychedelics.
गणानां त्वा गणपतिकुं हवामहे कविं कवीनां उपमश्रवस्तमम् Make it all.